Welcome everybody to this grandest occasion today, our TGDS, with the reopening of our new Bar the Bala. Thank you for being here. As you may or may not know, this year, 2024, marks the 50th anniversary of the soccer club, Artesia DS, and the 60th anniversary of the founding of Artesia Eagles Soccer Club. So it's a great year here at Artesia DS. 60 and 50 years we celebrate this year. All right. Okay, and with that, I'd like to call up, to cut our ribbon, the two members of the original Eagle Soccer Club, Mr. Silo Cardoz, please come forward, and Mr. Jejua Martins, come forward. Okay, here we go, everybody. 3, 2, 1. Cut it. Okay, we have champagne here for everybody to grab for adults. And there's some defenders and prestige. Please serve yourselves. Thank you. Bom, e cá estamos nós com o Jason Machado, o presidente do Artesia DS deste ano, e estamos aqui na inauguração do espaço esportivo da sociedade do Artesia DS. Jason, este é um dia histórico, um dia muito feliz, um dia histórico para a nossa sociedade. Sim, o bar esportivo já precisava uma renovação há tempos e a gente pensámos este ano que era o tempo para fazer isso, que dá para trás para os sócios, que isto é o lugar talvez mais usado da nossa sociedade durante a semana. E temos esta ideia e hoje foi o 2 meses de trabalho, hoje é o final desse trabalho. Yeah, fantástico. Este é realmente o bar mais concorrido, não só durante a semana, como até mesmo pelas festas, geralmente durante a parte da manhã os forasteiros que nos visitam vêm direto ao bar desportivo, ou ao bar da bola, como nós dizemos. Sim, sim. E portanto esta ideia de fazer um bar com muita categoria, com muita classe, é um orgulho para todos nós, não é? É um orgulho para os que nos visitam. Eu acho que sim, eu sei que vem muitas pessoas visitar aqui a Artesia e sempre tão a gente estamos muito orgulhosos do nosso salão, já não é novo, mas para a gente é novo, e agora a gente temos mais uma peça que a gente pode ser orgulhoso dela. Sim. E tem muita história lá dentro das pessoas que passarem por aqui, então eu acho que é importante a gente manter isso. Yeah. Para uma jovem geração como a vossa, também acabar o mandato de um ano e deixar obra feita, ou algo que as pessoas vejam, porque o trabalho que é feito nos bastidores, e muito que se trabalha, muita gente não dá por isso, mas quando tem um evento ou um bar nestas condições, foi a geração de 1923-24 que fez isto. É um orgulho para esta nova geração também? Eu penso que sim, eu sei que tu estiveste numa direção que já mandarem o bar da frente, eu lembro disso, quando isso foi desde criança. Uhum. E eu acho que a gente tem que, há muitos anos a gente já não pensa assim, porque a gente tinha a nossa dívida para pagar, mas as coisas estão a melhorar agora, e eu acho que é tempo para a gente continuar a investir no nosso prédio que a gente tem aqui, para outras gerações ter o mesmo orgulho que a gente tivemos em nascer cá. Yeah. Eu vi agora um comentário há pouco dos mais velhos, dos que vêm aqui todos os dias, que jogam dominó, jogam cartas, a dizer isto é bom demais para a gente jogar dominó e cartas. Concordas? Não, eu acho que não é bom demais. Talvez já há tempos que devia ter sido feito, mas a gente não podia, mas eu acho que os sócios da nossa casa e aqueles que vêm aqui todos os dias, agora muitos deles já estão com o seu retirement, não é? Eles merecem ter um lugar para ser orgulhosos de vir e trazer famílias e amigos cá, e eu acho que a gente apresentamos isto hoje aqui. Yeah, certamente. Jace, olha, parabéns, pá. Eu sinto-me terrivelmente orgulhoso, e todos nós que estamos aqui, porque talvez não esperavam que fossem, que tivesse esta envergadura o nosso bar novo, e como dissemos, é um cartão de visita para quando nos visitam aqui, e nós sentimos orgulhosos de apreciarem uma comunidade que não é tão grande quanto isso, tem, e é com todo o orgulho que nós dizemos isso, o melhor hall que tem aqui nesta Califórnia.
vamos tentar, a gente tem esse título e a gente tem que continuar a ter isso. Aí está. Obrigado, Jason. Obrigado, Horti, por terem cá. Muito obrigado. Nosso Chico de São Brás, Francisco, é muito curto. Francisco, o que é que dizes deste bar? É pá, os rapazes fizeram um trabalho que foi uma classe. Aquilo estava noite, precisava e ficou muito bonito. Tá, o desenho é uma coisa linda. Uma coisa linda, pá. Não sei se vocês já filmaram, mas vão filmar. Aquilo ficou bonito, pá. Eu já vi um comentário aí dos mais velhos como nós, que vamos aqui mais velhos, que jogamos umas cartas, uns dominós, e alguém mencionou, isto é muito bom para jogar cartas de dominó. Não é? A gente merece um bar desse. Não, merece. Também a gente vem aqui todos os dias, pá. A gente tem um bar aqui que é uma coisa linda, tem outro ali que é uma coisa linda. E a gente era também sempre, estava ok, mas aquilo precisava. E ficou bonito, ficou bonito. É um orgulho para a nossa sociedade ter um bar. É sim, senhor. Aquilo para mim, vi assim que vi e fiquei impressionado com aquilo. Todos me querem nos pés, não faço mal a ninguém, mas só eu o ponto de pés. Frank, este bar, está bom? Um espetáculo. Amanhã bem estes rapazes, com sol a ver, mas está mesmo muito lindo, muito bem amanhado. É um orgulho para a nossa comunidade. Linda. Yeah. E aquele cortinho que eles fizeram para os meninos brincarem, um espetáculo também. Sim, sim, eles têm para todos, têm para os mais jovens, têm para os mais idosos, têm espaço para todos. Isto é lindo, para botar esses meninos dentro em casa para não andarem para a rua. Fantástico. Jogar bola, muitas coisas que eles fazem aqui para eles. Think about this new bar. This bar is amazing. It is beautiful. It's rich with history. It has all the jerseys. It has all of just the memorabilia. I mean, the soccer cleats from the 60s in there, all the trophies. It's absolutely beautiful. And it's amazing to see you guys come as a community and keeping just everything going. So I'm just honored to just even be allowed to come hang out. So it's super fun, great community, and it looks amazing. All the details and everything, super cool. Este novo bar, Jayanes, gostaste da forma que eles fizeram? Eu acabei de dizer ao Jason, portanto ao Presidente, que não há sociedade nenhuma portuguesa, nem no Canadá, nem na Costa Leste, porque já estive nesses lugares todos, nem aqui na Califórnia, que se compare com este nosso aqui. Não é só o bar, é tudo, os salões, o croeta, a filarmónica, o folclore, tudo, estamos de parabéns. É, mas este era o bar, talvez estava mais descuidado ou mais desmeixado, diga-se assim, é o bar mais concorrido, até mesmo nas festas. Exatamente. Mesmo nas festas, quando começam a chegar aí excursões que vêm do norte, a primeira coisa que eles fazem é este bar. Este é um orgulho, para a nossa comunidade. Está uma classe mesmo, quer dizer, melhor do que isso não podia ser. Portanto, é um orgulho para a nossa comunidade ter mais uma obra destas feitas com classe. E além disso, tem muitas fotografias ali que eu fiz. A Diana, que decorou, disse, nas fotografias por trás tem muitas delas eu que fiz. Sim, fantástico. Muitas. Aliás, eu quando venho aqui, já agora que mencionaste, eu quando venho aqui a visitantes do Canadá ou do Norte, que são amigos comigo, eu mostro sempre o quarto, vou àquela sala onde tem o quarto das reuniões para cima, onde tem com os quadros das ilhas todas, foi tudo, fizeste com os quadros todos. Eu fiz. E tem mais um, que já falei com o Jackson, Jason, uhum. E tem um d'Angra, uma panorâmica grandíssima que vai estar no rol de lá, talvez. Passa também? Sim, senhor, já vou oferecer a eles. Muito bom. A gente está de parabéns. Exatamente. Merecíamos um barco com estas condições. Exatamente. Obrigado. Anas is a soccer player. He's a great soccer player. What do you think about this new bar? Oh, I think it's really cool, and I think everybody's really excited about it. Yeah. What part of the bar do you like more? Ooh, in
my opinion, I really like the foosball table because, well, the last time really I've seen a foosball table is when they used to have a foosball table in the old bowl, but that was a long time ago. Yeah, so this space here with the games for the children, it's a great idea, huh? Yeah, yeah, definitely. To enjoy it. I like it because he has games for the kids. You like this room, right? Si. Yeah. Oh, you see, you know who's that player there? What? Yeah, what's the name of that player? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. So we're going to have fun here, right? Si. Oh, cool. So what do you think about the soccer room, huh? The bar? Pretty cool? Yeah. It's really remodeled. Oh, it looks pretty cool. It's like really more cooler than how it used to look. Oh, yeah. How about this room for the kids? And is that cool? Oh, yes, it is. Like, this room was like really beat up before, but now it just looks, really cool. Wow. How do you like this new bar room? I love it. Love it, huh? Which part do you like more? I like the foosball table. Oh yeah? And the games? So now the kids can play here and not bother the parents out there, right? Cool. So one day you're going to play soccer for TGDS? No? You don't like soccer? I don't do soccer. I play other sports. Other sports? So Ms. Sanders, thank you for talking to us. Bom, estamos com o João Iau. João Iau, já há alguns anos esta parte, o bartender aqui do Martins IDS. Portanto, ele esteve a trabalhar aqui há pouco tempo nos outros bares, aliás, foram corridos de bar para bar. João, este bar, o Bar da Bola, o que é a tua opinião sobre esta obra? O Bar da Bola está aqui, é um espetáculo. Fizeram um bom trabalho. Acho que essa atração está a muitos parabéns do trabalho que fizeram. Até mesmo, João, dá mais gosto de ser bartender? Oh, sim. Isso é para quem se muda para uma casa nova, só... Está muito bem amanhã, está muito bonito mesmo. Eu penso que é uma honra, um orgulho para nós aqui, comunidade da Artígia, receber forasteiros, gente de fora e apreciar o que nós temos. Porque geralmente este é o bar mais concorrido. Quando as pessoas vêm de fora, o primeiro bar que eles vão é este. Portanto, isto é um bom cartão de visita. É o Sports Bar e todos procurem o Sports Bar e eu acho que é um orgulho e penso que quem vem aqui de fora vai gostar de ver mesmo, está muito bem amanhã, está muito bem decorado, está mesmo. Eu penso que mais do que isso não pode ser. Amanhã tu é que vais abrir o bar? Amanhã vou abrir às 7h30. São tu. Vais ter a honra de ser o primeiro a estrear este bar, hein? Well, hoje estou a estrear hoje aqui por uma hora ou duas, mas já amanhã sou a... Não, agora é por inauguração, mas amanhã é que oficialmente o bar está aberto para toda a gente. O bar está aberto para toda a gente, está aberto das 7h30 às 9h30, depois está aberto às 2h da tarde até... Até 8, 9, 10. Tenho a honra de abrir amanhã. Sim, sem dúvida. Porque já trabalho nessa casa já desde 2006. São muitos anos. Fim de semana. Uhum. Só pronto. Agora, nós temos que ser mais cuidadosos. O bartender ouve muita coisa, vê muita coisa. Agora com o bar novo, tu vem, na bota para o chão, na suja, na derrama água, na derrama cerveja. É claro que é mais uma pensão, porque... Enquanto está novo, as crianças, ou às vezes alguns também, que... Pronto, mas isto tudo vai se resolver. João, obrigado por conversar connosco. Nada, obrigado. Olha, eu não sei se isso vai sair lá nos Açores, mas de qualquer maneira eu aproveito de sair para mandar um abraço para meu pai, minha mãe, minha irmã, meu irmão e para toda a gente. Sim, lá, vai sair. Isto vai para o YouTube, todo mundo vê também, não é? E o meu nome... O meu nome é João Leal e eu sou da Freguesia das Fontinhas. Só um abraço para as Fontinhas. Ok, obrigado, João.